Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e tem voz. Lembrando que você pode participar através do telefone WhatsApp 6999231-9050, onde você manda a sua reivindicação, você tira aí, se tem os problemas no seu bairro, você tira aí uma foto, você grava um vídeo, manda o seu nome completo, que a nossa equipe vai até a sua localidade para fazer a reportagem. E lembrando também que o nosso programa nos últimos dias teve algumas mudanças, onde a gente inseriu o podcast evangélico, o podcast sobre política, o podcast sobre a vida cotidiana de nossa cidade. Então, confira o programa de hoje, as novidades que tem para você. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Governador, ele concretiza hoje algo histórico, como a maior representação política do estado de Rondônia nesse momento, governador. O senhor se consolida, não sendo mais sombra de ninguém, o senhor se consolida sendo a árvore que faz sombra sobre todos nós aqui. O senhor está ditando uma história e transformando uma sociedade. E essa sociedade, ela provou mais uma vez que um coração humilde, um coração sincero e um coração entregue a Deus é o que ela quer. Por isso escolheu o nosso governador para estar aqui. Não tem como estar aqui tomando posse e não usar a palavra gratidão, governador. Em nome de todo o seu secretariado que aqui está, gratidão por acreditar em nós. Gratidão por podermos fazer parte dessa sua equipe. Gratidão, governador, porque o senhor nos trata como uma família e sofre junto conosco todos os dias. E a frase que o governador mais usa para a gente, que às vezes o secretariado briga, tá, gente? Ele chama a gente como um pai e fala assim: ei, quando vocês estão bem, eu fico bem. Briga não, que eu sofro junto com vocês. E como um pai, era melhor ele ter tirado um assento e dado no nosso lombo. Mas com sabedoria, ele nos corrige todos os dias, com um amor e um coração gigante. Nós precisamos, governador, de mais pessoas com esse coração. No cenário nacional, não só em Rondônia. E que o Senhor possa proteger, e é o que eu desejo, em nome de todo o secretariado, esse seu coração bondoso, esse seu coração humilde, essa sua mente, que muitos às vezes não compreendem, mas nós sabemos que é a mente que Deus quer, é o coração que Deus chamou, e é o coração escolhido para nos guiar, para fazer a diferença nessa terra, e para nós é uma honra
poder estar servindo esse propósito de Deus através da sua vida, porque isso aqui não é só a nomeação de um secretariado, isso daqui é o cumprimento de um propósito de Deus, que não há pessoas que fizeram isso acontecer, foi a vontade de Deus, e glória a Deus por isso, por estarmos aqui vivendo isso, essa noite, e aos nossos olhos, podemos ver se cumprir a palavra de Deus na vida de alguém, do nosso líder governador. Obrigado, governador. Gratidão é o que eu deixo em nome do secretariado, é o que eu deixo em nome da minha família. Gratidão ao Senhor, gratidão ao Estado de Rondônia. Muita coisa nós não temos para dar, mas lealdade, trabalho, sangue e respeito ao Senhor, ao Estado de Rondônia, o Senhor pode contar conosco, que estamos aqui nessa caminhada junto com o Senhor e todos aqueles que confiaram no Senhor em nós. Deus abençoe a todos. Obrigado. Aprendi muito nos 4 anos como secretário. Agradeço muito a confiança do governador, né, que eu tenho experiência de gestão privada, mas da gestão pública eu cheguei no governo sem a experiência da gestão pública, mas a gestão privada ajudou muito, né? Eu aprendo rápido essa característica da família. Agradeci a minha família que está aqui presente, né? Meus pais, o seu José Gonçalves, minha mãe Benedita, eu queria que ficasse de pé. Pode ficar de pé, pai. Meu pai, pode continuar de pé. Continua de pé, pai. Me ensinou a trabalhar. Tudo que eu aprendi como trabalho desde os 7 anos de idade, eu devo a esse casal, todo aprendizado do valor do trabalho. E esse aprendizado, graças a Deus, eu trouxe para dentro do governo. Obrigado, viu, pai e mãe. Agradecer a minha família que aqui está também, meu irmão Fábio Gonçalves, minha esposa Noemi, meus filhos Gabriel, Sérgio Filho, né? Os meus amigos, tem amigos de infância que aqui estão, pastores. Não vou me alongar, mas eu acho que a palavra é gratidão, né, governador? A palavra é gratidão. Eu quero agradecer a todas as lideranças que aqui estão, né, que eu sei que tem muitas lideranças que ajudaram a construir a reeleição do governador. Eu nunca tinha participado de uma campanha. Aprendi, esses 60 dias foi a melhor experiência que eu já tive na minha vida, como pessoa, como empresário, e até como político. Uma vez, em Vilhena, saindo de uma reunião, logo no começo do primeiro turno, uma pessoa me puxa pelo braço, saindo do carro, e fala bem assim: governador, eu não ia votar nesse Marcos Rocha, não. Aí olhou bem para mim assim, esse senhor, e falou assim: olha, você nem é político. E aquele, naquela fração de segundo, eu pensei, será que é um elogio? Né, ou é uma crítica, né? Eu tomei como um elogio. E por causa dessa característica, eu vou votar no Marcos Rocha. Você nem é político. Eu tive inúmeras experiências conversando com inúmeras pessoas. E muita gente falou para mim: ah, você vai ouvir pedidos, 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 muitos pedidos. Mas eu ouvi, de cada 100 pessoas que eu ouvi, praticamente tudo, tudo a gente aproveitou. Tudo soou no meu ouvido como algo que vai contribuir muito para a gente fazer gestão pública daqui para frente, né? No que depender de mim, para auxiliar e apoiar o nosso governador. A reeleição do governador, para mim, tem a ver com aquela palavra da Bíblia: a gente tem um caminho estreito e tem um caminho largo. O 44, para mim, era o caminho estreito, o caminho mais difícil, talvez até menos atrativo, mas é o caminho certo, é o caminho estreito, né? E tinha um outro caminho. Graças a Deus, o povo de Rondônia escolheu o 44, o caminho estreito, que a gente tem. Eu sempre acreditei, eu falava com o governador agora há pouco ali atrás, nunca gostei de falar em público, mas tive que falar 60 dias direto, de 3 da manhã até 3, de 6 da manhã até 3 da madrugada. Para mim ficou fácil, por quê? Porque eu sempre acreditei no projeto do governador Marcos Rocha, porque eu vi por dentro a motivação do nosso governador. Eu sempre falei isso na campanha, que uma das grandes diferenças do caminho estreito para o caminho largo, né, é a motivação real que o nosso governador tem, que é fazer de Rondônia um lugar melhor para a gente viver e trabalhar.
e não um projeto de poder pessoal, não um projeto que defende interesses econômicos específicos, né? E há um interesse real, né, na pessoa do nosso governador, que desde a primeira vez que ele me convidou para entrar no governo, que foi esse o verdadeiro motivo que eu entrei e aceitei o convite dele, pela credibilidade da pessoa dele. E na campanha, foi fácil para mim defender isso, porque eu vi por dentro. É fácil a gente falar quando a gente acredita. Então, encerrando, eu quero agradecer as inúmeras lideranças do nosso estado que trabalharam em prol da reeleição do nosso governador, e muitas delas, a grande maioria, a esmagadora, trabalharam no anonimato, longe dos holofotes, longe dos flashes, longe das fotografias. Essas lideranças contribuíram e muito para a reeleição do nosso governador, e eu quero agradecer a todas as lideranças que estão aqui, que trabalharam, e trabalharam muito, que eu sei, e tem muitos aqui, e que fizeram toda a diferença. Toda a diferença. A reeleição do governador não se deveu a um salvador da pátria. A reeleição do governador se deveu a um trabalho de uma equipe, de muita gente, de secretários, de lideranças, sendo políticas ou não. Mais uma vez, eu quero agradecer a confiança do governador, espero, né, honrar com o trabalho e a confiança depositada junto com o senhor governador, que a gente possa devolver toda essa confiança que o povo de Rondônia depositou no 44, que a gente possa devolver isso nos próximos 4 anos com muito trabalho. E para encerrar, esses dias eu estava numa roda de pessoas com muita experiência política e falaram assim, na minha mente, a minha expectativa é que o nosso segundo mandato com certeza vai ser muito melhor do que o primeiro, né? E eu ouvi, né, de uma pessoa muito experiente falando, Sérgio, mas a história, o histórico do segundo mandato que a gente tem, não é só em Rondônia, é no Brasil, normalmente ele não é melhor do que o primeiro. Eu ouvi essa palavra. Mas nós vamos quebrar essa regra, governador. Em nome de Jesus. Obrigado. Eu sei que teve a parceria e o apoio de todos os senhores, mas nem os senhores, nem eu e nem as senhoras estaríamos aqui se não fosse por ele, se não fosse por nosso Deus. Nós conseguimos vencer uma luta tremenda que foi a pandemia. Eu vejo alguns aqui de máscara, outros sem máscara, maioria sem máscara. Nós vencemos essa guerra, continuamos lutando contra ela e ele nos trouxe até aqui. Portanto, nós temos que agradecer a ele, sabendo que tudo devemos a ele. Então, quando eu entrei hoje naquele tapete vermelho ali, fiz questão de fazer a mesma foto que nós fizemos lá atrás, eu, a Luana Rocha, o Gabriel, o Rafael Rocha, o Rodrigo e a Júlia Rocha. Nós ficamos na mesma disposição, o Rodrigo agora grandão, Rodrigo Rocha, a Júlia Rocha grandona, eram criancinhas há 4 anos atrás, mas para que a gente tenha ali a história de que as mesmas pessoas devem continuar fazendo a diferença. As mesmas pessoas, estão entendendo o que eu estou falando? Devem fazer a diferença. A gente não precisa trocar de gente. A gente precisa só corrigir ações. A gente, às vezes, tem que mudar o tabuleiro do jogo, mas sempre com um objetivo que não é para nós. Então, esse cargo de governador, hoje eu posso falar compreendendo bem. Ontem eu falei para o meu irmão, Luiz, meu irmão mais velho, que ajudou a cuidar de mim, né, e também a minha irmã mais velha, a Kátia, ajudou a cuidar de mim e dos outros irmãos, que nós perdemos a nossa mãe muito cedo. Então, eu olhei e falei assim, Luiz, olha só, está vendo a porta ali de casa? Tô. Aqui é como se fosse o mundo, não foi isso que eu disse? Porque um governador, gente, isso é para qualquer um que um dia
for governador ou governadora, ele, por mais que queira, ele não anda sozinho. Ele sempre tem que andar com várias pessoas. Então, você perde a privacidade, você perde uma série de coisas que você gosta, né, Elias? Então, mas ao mesmo tempo, eu sei que é necessário. Então, hoje, o que eu sei é o seguinte, que a minha vida, ela não pertence a mim, ela pertence a Deus para trabalhar por todos vocês. E com honestidade, com a convicção de estar fazendo o que é certo, de saber que eu não sou o Todo-Poderoso, né, que vai tomar decisões a bel prazer, não é dessa forma. A gente tem que pensar, refletir, clamar a Deus, conversar, porque na multidão de conselheiros a gente tem a decisão correta, não é isso? Então, que Deus nos abençoe. Eu tenho fé em Deus, que com determinação, honestidade, coragem e muita paciência, faremos esse estado continuar crescendo. Mais uma vez, Luana Rocha, minha esposa, obrigado por tudo. Meus filhos, Gabriel, Rafael, Rodrigo e Júlia, obrigado por tudo. Meu irmão Luiz Antônio, Kátia Cristina, Fernando César, Maria das Graças, Sandro Ricardo, todos vocês, obrigado por tudo. Meus sobrinhos Daniel e Vinícius, Lucas, aqui representando todos, obrigado. Minhas noras, Stephanie, Marcela, obrigado. A minha equipe, né, aqui presente, tantos, aqui, estou vendo aqui os dois metidinhos aqui, né, o Diego Maradona, esposo da Ruth, ali tanta gente representando, o Raulino, a todos, representando a todos os secretários, Júnior, a todos vocês, muito obrigado. Vamos trabalhar com firmeza e dedicação. E eu posso garantir a todos, senhores, falo de todo o meu coração, de um governo que está tendo todas as contas aprovadas, né? Não é verdade, conselheiro? Todas as contas durante o mandato. Olha que benção. Durante o mandato, as contas. Então, eu posso garantir que nós vamos trabalhar firmemente para fazer do estado de Rondônia o melhor estado do Brasil. O melhor estado do Brasil. Sempre, sempre primando. Sempre primando. Primeiro, por Deus, respeitando a Ele, pela família, pela nossa pátria, pelo nosso estado, pela nossa liberdade. Que Deus nos abençoe, hoje e sempre, em nome do Senhor Jesus. Obrigado, gente. Deus abençoe. Jefferson Ribeiro da Rocha, secretário de Estado da Saúde. Gomes Batista, secretário adjunto de Estado da Saúde. Sabem que eu sou amigo do presidente Bolsonaro, que deixou o governo agora,
mas eu tenho certeza que eu vou ter que atuar como profissional. Eu tenho que cumprir aquilo que o Estado de Rondônia, que a população do Estado de Rondônia, destinou e confiou a mim, que é trabalhar com lealdade à população, com dignidade, mantendo a honestidade, e por sinal, a honestidade fez com que o nosso governo conseguisse chegar e alcançar metas que o Estado ainda não tinha visto, né? Como o AAA, a solidez fiscal, como a transparência nos mais altos níveis do Brasil, como, por exemplo, um orçamento, mesmo tendo reduzido alguns impostos, orçamento que foi também histórico para o nosso Estado. Então, o que a população pode esperar é de um governador que vai continuar trabalhando de forma honrada para defender os interesses da população e agindo da forma que for necessário para poder fazer com que o nosso Estado, com que as nossas famílias possam ter uma vida cada vez mais digna. Então, nós vamos trabalhar de forma extremamente profissional. Primeiro, a gente sabe que, infelizmente, nós vivemos uma situação que ninguém esperava. A gente enfrentou uma pandemia, nós tivemos que utilizar recursos de todas as áreas para poder atender a saúde, que é a prioridade, que é salvar vidas. E agora, a gente tem um momento diferente. Primeiro, nós tivemos uma melhoria no caixa do Estado. Depois, nós conseguimos vencer essa crise da pandemia. Nós temos já a experiência de como trabalhar em harmonia com os poderes. A gente vê a alegria, inclusive, aqui da posse de todos os poderes ali presentes, judiciário, legislativo, né, o executivo ali presentes. Enfim, um governo que conseguiu, inclusive, ter as três contas de governo, né, já aprovadas no Tribunal de Contas, as dos três primeiros anos. Praticamente a terceira, a gente já tem a notícia, né, de que está tudo ok, se Deus quiser vai dar tudo ok. Ou seja, a gente hoje tem metas a serem traçadas. Nós vamos trabalhar muito forte com a questão do esporte, que nós não tínhamos como trabalhar com o esporte no período da pandemia. Nós vamos trabalhar também com o turismo, porque nós temos que entender que o turismo também é negócio, né, porque traz renda e emprego, dignidade para a população. Então, são duas áreas que eu estou trabalhando muito no foco, mas lembrando que os projetos anteriores a gente vai continuar. Projetos de asfaltamento junto aos municípios, ampliar a execução de estradas no nosso estado. Hoje nós temos ali a Estrada do Boi sendo feita, né, algo que também é histórico. Nós temos a Estrada do Calcário, nós temos pontes por vários lugares, né, sendo construídas, não de madeira, mas pontes de concreto e aço. Ou seja, o que a gente quer é fazer com que a nossa população tenha dignidade. E para que a gente possa trabalhar com o turismo e com o esporte, nós precisamos de estradas e cidades que tragam o desejo daquele que estiver visitando de voltar nessas cidades. Eu não citei a saúde nesse momento, porque no primeiro mandato, ao contrário do que a gente imaginava, eu fiz uma pesquisa lá atrás, fiz, na verdade, algumas pesquisas, três pesquisas, e elas apontaram que o que a população mais queria era emprego e renda. E nós conseguimos trazer o Estado de Rondônia a uma situação de ser o terceiro menor índice de desemprego no país. Então, nós conseguimos alcançar essa meta. O sonho que nós temos, e que a gente vai trabalhar para isso, é de sermos o menor índice de desemprego do Brasil. A gente vai lutar por isso, né? Sabendo que é difícil, mas nós vamos lutar. Entretanto, ou seja, a saúde não era a prioridade naquele momento. Ela passou a entrar muito em voga com a pandemia. Então, a pandemia aflorou um sentimento na população de que a saúde necessitaria de um atendimento, de um cuidado maior. E lembrando que a saúde, ela já tem problema há mais de 30 e tantos anos. Há 40 anos a saúde do Estado de Rondônia tem problema. E por que eu não citei a saúde? Porque nós já estamos colocando os remédios necessários para resolver o problema da saúde.
O Hospital de Urgência e Emergência de Porto Velho, que saiu do papel, vai se tornar uma realidade em, no máximo, 2 anos e meio. O Hospital de Guajará-Mirim, que é a ABC, Agência Brasileira de Cooperação, já informou que inicia as obras agora, nesse mês de janeiro. Então a gente fica muito feliz por isso. Além do Hospital de Ariquemes, que eu já dei o comando à Secretaria de Saúde, para que a gente possa também ter um hospital regional ali que atenda a todo o Vale do Jamari. Então, nós já estamos colocando o remédio necessário para cuidar dessa situação. Um outro problema da saúde, que normalmente a gente não cita, mas é que a gente precisa fazer com que os municípios consigam se organizar no sentido de fazer a saúde básica nesses municípios, né? A regional, municipal, para atenção básica, para que evite também um acúmulo de pessoas, ou seja, a superlotação, né? Por exemplo, aqui no João Paulo II, ou então no novo Hospital de Urgência e Emergência de Rondônia. Porque apesar do novo hospital ele ter, daqui a 2 anos e meio, 400 leitos disponíveis, entretanto, se nós não cuidarmos da atenção básica nos municípios, a gente vai ter os 400 leitos ocupados muito rapidamente. Então a gente precisa cuidar da atenção básica, fazer e ajudar mesmo para que os municípios consigam atender, para que a gente consiga ter a atenção, que é a alta complexidade, atendida com qualidade pelo Estado de Rondônia, pelo governo do Estado de Rondônia. O governo do Estado, vocês, todos nós, estamos trabalhando direito. E eu volto a pedir aqui o que eu sempre falo: falem bem de Rondônia. Vocês são responsáveis por isso, para fazer com que as pessoas tenham atenção pelo nosso Estado, não de forma negativa, mas de forma positiva, mostrando aquilo que a gente tem de bom, né? Mostrando as belezas naturais, mostrando os acertos das prefeituras, do governo do Estado, os acertos da Assembleia. Claro que existem falhas também, todo mundo erra, mas que a gente consiga mostrar que a maior linha de ações são corretas. Quando eu falo erro, não é erro de desonestidade, tá? Falando, às vezes, uma decisão que pode ser não a melhor. Se tomou uma decisão equivocada, não, peraí, vamos corrigir a decisão, né? Eu sou corajoso o suficiente para, se eu tomar uma decisão que não seja a melhor, e eu repensar e for convencido que não é aquilo, voltar atrás. Então a gente tem que saber voltar atrás, não é verdade? Então que Deus nos abençoe. Obrigado aí, pessoal. Assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E agradecemos a você que prestigiou nosso programa, você de todo o estado de Rondônia. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Valeu!